província amazônica de Ucayali. Passamos pelo cantinho mais florido do Peru, flores que só nascem aqui, como o brinco de Índia, nome bonito para um adereço perfeito. Repare agora na diferença que a gente vê da estrada. Terra seca, campos áridos. Entramos num túnel e do outro lado, árvores e florestas. Um turbilhão de nuvens dá cara nova para a paisagem. E não é só a paisagem que muda. Um mundo novo se apresenta deste lado da cordilheira. Aqui começa a imensa bacia amazônica. E de alguma forma, todos esses rios vão acabar desaguando no Amazonas, o nosso rio Amazonas. Só que até lá, eles têm um longo caminho pela frente, cheio de maravilhas e mistérios. E é por causa de um deles que nós estamos aqui. Uma história que acabou virando lenda, a de um rio perdido na selva peruana, onde dizem que a água ferve. A umidade voa, encharca as florestas, escorre até dentro das cavernas e dá potência para os rios. As cidades também aceleram, sobre três rodas, aos montes. Mas para onde vamos, triciclo não anda. Aliás, quase nada passa. O que parece o fim do mundo é a metade do nosso caminho. A estrada acaba no barranco do rio Pacheteia, de onde subimos mais meia hora. Nós trouxemos esse termômetro digital que mede a temperatura por laser. A gente vê que aqui, ó, a temperatura da água do rio está 21 graus e alguma coisinha. Nós vamos tentar medir lá para frente. Por enquanto, pondo a mão assim, ó, dá para ver que a água está fresca, está fria. E o nosso guia disse que a entrada do rio é por ali. A gente já está chegando. Ele disse que quando muda a cor da água, também muda a temperatura. Aqui muda a cor da água, marrom e mais verde. Impressionante, a água esquentou. Eu vou medir de novo, mas a água já esquentou. Olha só, 34 graus. O rio misterioso também vai ficando mais estreito. A profundidade diminui e a mata vai fechando. Olha só, tá cheio de tronco para todo lado. Mauro ajuda, mas tem que descer. Primeiro ele, depois até o piloteiro. A canoa continua muito pesada. Vou ter que ajudar. Aos trancos e barrancos, passamos. Aqui a gente desce, não dá mais para subir de barco. Agora a gente vai ter que ir caminhando para tentar chegar num lugar, num trecho, onde o rio é ainda mais quente. Enfrentamos os últimos quilômetros no meio da mata. A expectativa é imensa. Até que a nossa esperança vira fumaça. Barulho da água, tô ouvindo. Olha só. Bom, amigos, já estamos em as águas calientes. Este rio se chama Xandayatipisca. É o rio de água quente, é o rio fervente. O rio onde a água ferve. Olha só. Ele não só existe mesmo, como está na nossa frente. Vamos usar o termômetro então, ó. Está desligado e eu vou medir aqui. Inacreditável. 65,8 graus. Quase 66 graus. Ainda espantados com o vapor das águas, subimos pela margem. Será que existem pontos mais quentes? Pro, ali tem uma fumaça, parece que tem água. Puxa, tem mesmo. Ó, é mais um curso d'água. Olha que incrível aqui, ó. A água vai para dentro da terra. E aqui parece estar bem mais quente. A água passa dos 80 graus. O lugar todo é um caldeirão.
Para mim é uma maravilha que temos dentro deste lugar, não? Uma maravilha misteriosa. No meio da selva, um rio com água tão quente desse jeito, virando vapor na nossa frente. Difícil de acreditar. Exato. No meio da floresta amazônica, encontrar o rio que ferve foi uma vitória. Descobrir que a água passa dos 80 graus, uma surpresa. Até para especialistas como esse professor brasileiro da USP. É errado, não é normal, né? A gente ter um rio, né? Normalmente a gente tem um lago, né? Tem ou água de poço formando um parque termal, por exemplo, né? Termas. Mas um rio, eu pelo menos, foi o primeiro que eu conheci apresentado por vocês. Mas como isso acontece? Mauro diz que pequenos mamíferos e aves que caem no rio são cozidos vivos. Vamos fazer um teste. Será que cozinha ovo? Usamos uma câmera dentro de uma caixa de aço para suportar o calor. Primeiro direto, olha o que acontece com a Clara. Cozinhou mesmo o ovo. Cozidinho. E com casca, dá certo? Pensamos num almoço inteiro. Daria uma aposta. O que você acha? Macarrão instantâneo cozinha? Duas pedras por cima, para a panela não tombar. Deixamos mais tempo que no fogão. 20 minutos. E o resultado? Ó. Acertou quem pôs fé no rio. Quase derreteu. E o ovo? Perfeito! Tecnicamente, o rio não ferve. Até onde sabemos, não chega a 100 graus. Mas os índios, que não tinham termômetro, chamaram assim por causa da quentura, do vapor e das bolhas. O rio que ferve, ou Xanaya Tipisca, na língua quechua, corre longe do que a gente chama de normal. Mas já era contado como lenda entre os índios, os antepassados deste homem, que se diz o descobridor do rio quente. Santiago Paredes era jovem e morava numa aldeia longe daqui quando decidiu sair em busca do lugar maravilhoso. Eu vim para cá com a ajuda dos espíritos da floresta, ele diz. Eles me mostraram o caminho e chamaram. Vamos! Revelavam os sonhos. Vamos! Isso foi há 14 anos. E quando vocês chegaram aqui, havia algum? Aqui indígenas, não. Eres el primero. Yo soy el primero. E os espíritos revelaram o segredo do rio? E de onde vem a calentura? De adentro da terra. Adentro é caliente. Lá dentro é quente. A água entra fria na terra e volta a sair quente. Caliente. E o que diz a ciência? O professor da USP explica o calor da água como uma anomalia geotérmica. Anomalia geotérmica pode ser presença de magma residual, um magma já formado há alguns milhões de anos, mas que está lá ainda. Pode ser uma maior concentração de minerais radioativos, por exemplo, que liberam energia, né? Então aumenta o calor. E pode ser simplesmente ação da profundidade, à medida que você vai afundando. Nesse caso aí que passa dos 80, quanto que ela teria que descer? Se não tiver nenhum magma, ela teria que descer mais de 2 mil metros. É possível que ela desça? É possível que ela desça. Ela tem fraturas, tem uma série de feições, falhas geológicas que chegam a essa profundidade. Ele e o professor da Universidade Agrária do Peru concordam. Todos os extremos, tanto o vapor quanto a neve, são consequências do enorme poder da Cordilheira dos Andes. É algo contraditório. Uma parte é gelo, com temperaturas muito abaixo de zero, e do outro lado, a cordilheira também gera calor, contraditório e maravilhoso, sobretudo. Maravilhoso, sobretudo. Eu pergunto, quanto nós já conhecemos da Amazônia? 1% é muito. 1%, quando muito, porque cada vez que avançamos, descobrimos coisas novas. Vamos novas coisas.